Emotions of the World, Dreams 2014, Rosso Tiziano Piacenza. Abbiamo qui presente Libia, che è una delle nostre artiste presenti in questa collettiva. Libia viene dal Brasile e chiediamo appunto a Libia qual è la sua arte. Ele está perguntando qual é a sua arte. Meu nome é Libia Bosca, eu sou do Brasil, Rio de Janeiro, e vivo já 23 anos na Europa. Os primeiros 11 anos na Alemanha, em Munique, e agora estou vivendo em Amsterdã e trabalho lá também. A minha obra é inspirada por esses anos, esses 23 anos de experiência que eu tenho aqui na Europa, né? Esse tempo vivido aqui. E o meu trabalho é figurativo e abstrato também. E eu uso cores bem fortes, mas também cores clássicas. Depende, o figurativo, por exemplo, a nova série Universalis, ele é bem clássico. E tem a série Rain, que tem as cores são mais fortes e mais vivas. Che cosa pensi, Libia, della collettiva in cui noi siamo inseriti? O que você está pensando dessa coletiva, dessa exposição que a gente, onde a gente está juntos? Bom, para mim não foi muito difícil ter decidido vir fazer a exposição aqui em Piacenza. Primeiro que Itália é um país que é muito ligado à arte e de uma forma bem séria, bem bonita e espetacular. Para mim é um prazer muito grande estar exibindo o meu trabalho aqui na Itália, em Piacenza, e próximo janeiro na Bienale de Palermo também, que foi uma das selecionadas. A galeria Rosso Tiziano é simplesmente maravilhosa. O ambiente, a estrutura, arquitetura e principalmente o dono da galeria Rosso Tiziano, senhor Maurício, e juntamente com Emotions of the World, que é o grupo que realiza essa exposição lindíssima aqui em Piacenza. E hoje também eu passei um pouco pela cidade e estou apaixonada pela arquitetura, as pessoas e o clima da cidade. Ringraziamo Libia e ci inoltreremo appunto nella contemplazione della sua arte figurativa astratta. Agradecemos Libia por tutto questo e molto obrigada. Que emoções outro. Eu gostaria muito de agradecer a vocês por essa entrevista, a Galeria Rosso Tiziano e a Emotions of the World, pela minha exibição aqui em Piacenza. E espero voltar várias vezes também. E desejo a vocês, tanto a Galeria Rosso Tiziano como a Emotion, muito sucesso no futuro também. Obrigada. Grazie mille, Libia. Grazie a te.